Honório, sabe porquê que estamos aqui hoje? Por uma entrevista. Quem fundou a cidade de Luanda? Foi o Dr. Agostinho Neto. Ah é? Que fundou. Ah é? Teu colega disse o Agostinho Neto, será que ele está certo? Sim. Ah, eu estou perdido. Como eu não sei, tu me ajuda a... Paulo Dias de Novaes. Lembra desse nome? Lembro desse nome. Lembra? No dia? 25 de janeiro. De 1577. Ah, barra! Quantos anos completa a cidade de Luanda neste ano, neste mês? Para ser sincera, não me lembro. Quer dizer, só saíste mesmo de casa para vigilar? Sim. Acho que são 35, não? 35. 100 e alguma coisa. 100 e alguma coisa, esse número existe? Acho que sim. Acha? Sim, acho. Não sei. Eu não sei. Não pode nem arriscar? 45. São 439 anos. Um toque! Toma, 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 toma. Olha um toque! Toma, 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 toma. Che, che, che. E o que é que vocês têm feito para que o público mude a mentalidade? Para que respeite realmente a nossa cidade, Luanda? Exatamente. Nós, como músicos, passamos a mensagem através de música. É o que nós fazemos, é através da solidariedade, né? É através de ações sociais, de projetos no quais estamos envolvidos. E pronto, fazemos a nossa parte. Quais são as ocasiões, os tipos de evento que você pretende usar esse casaco? Bem, esse casaco é uma lembrança meu. É uma lembrança meu, vai estar mesmo... Muito tempo na minha casa, porque é uma lembrança meu. Qual é a naturalidade de cada um de vocês? Começando pelo Bi. Sou luandense. Puro de Luanda. Luanda? Cá Luanda. Hein? Naturalidade. Ah, sou de Luanda, papá. Luanda. Sou de Malange. Estamos a trabalhar na perspectiva de requalificar todos os museques de Luanda. Estamos a fazer o Sambizanga, estamos a fazer o Bairro Operário, vamos fazer o Prenda, vamos fazer a Samba. Enfim, há uma série de projetos neste momento em curso para mudar a face de Luanda, porque Luanda precisa. No meu bairro, pronto, no meu bairro tem mais jardins, puseram uns coqueiros muito giros, apareceram umas moradias novas, um hotel à frente do meu prédio também. Yeah. Olha, o meu bairro está bem asfaltado. O meu bairro não estava asfaltado, está bem asfaltado. A tua rua? Tem bandos de esgotos e hoje de manhã às 7 horas o coordenador do bairro recolheu algumas pessoas, fizeram uma limpeza. Eu acho que está bem organizado, não tem como. O bairro continua na mesma, né? Algumas melhorias, já pintaram os passeios e tal, já não tem tanto buraco, está top, está top agora. Organizamos este festival, este espetáculo, e com o objetivo de sensibilizar os munícipes para que eles percebam que Luanda é a nossa casa. Por favor, irmãos angolanos, cativem o amor que é pelo próximo, que eu acho que é isso que está a faltar agora na comunidade angolana, principalmente na juventude, camada juventude. Qual é a mensagem que vocês têm a deixar para toda a população luandense, porque estamos a comemorar o 439º aniversário da cidade de Luanda? Que mensagem têm vocês a deixar a toda a população dessa província capital? Mas ensaiaste esse número? Ensaiaste? Não. Eu sou mesmo bar. Estás a matar, mano. 439º. Bem, posso pegar o teu micro, né? Em nome de Zona 5, em nome da Rede Cola, em nome da Comissão Administrativa da cidade de Luanda, obrigado por tudo, obrigado por essa festa grande, obrigado por... encarar este projeto com o respeito que nós precisamos, que Luanda seja todos os dias
melhor para nós. E que Deus abençoe o Luanda, que Deus abençoe a Angola. Obrigado por tudo. Muita paz e amor e muita saúde. Saúde. Saúde.